Entenda o seguinte: se você quer ser um cristão relevante hoje, nesse tempo ideologicamente difícil, publicamente hoje, pessoas progressistas, pessoas de esquerda, defendem valores que são contra nossos valores bíblicos, ok? Por isso a gente os considera, numa guerra pública, nossos antagônicos, nossos inimigos. Mas vamos colocar o exemplo de que. Compare essas pessoas de esquerda do século XXI a Saulo de Tarso do século I. Então a gente pode se afastar tanto do ID que a gente não tem nenhum interesse, nenhuma unção e nenhuma capacidade de evangelizar Saulo de Tarso. Então a gente vai fazer o cabeça do corpo saltitar sozinho para evangelizar. A evangelização é nossa. Como corpo. A gente está tão longe do nosso ID que Jesus tem que evangelizar Saulo de Tarso sozinho. Então, olha só, o inimigo do povo de Deus se tornou o maior apóstolo de Deus no primeiro século da igreja. Então, é isso que eu estou dizendo aqui para você. Não que você não tenha que confrontar, não que você não tenha que defender nossos valores, não que você não tenha que que, que ir para o combate público contra ideias satânicas estúpidas contra a família que Deus instituiu eu tô dizendo que se você tiver cheio da virtude de Deus você vai entender que o seu foco não é o ganho de um debate é a conversão de pessoas então se Saulo de Tarso do século 21 se tornar o apóstolo Paulo olha a nossa cara como é que fica olha Jesus olhando para nós com cara de decepção dizendo olha só eu tive que evangelizar sozinho quem você não quer evangelizar então entenda o seguinte se você quer ser um cristão relevante hoje nesse tempo ideologicamente difícil você faz guerra contra ideias mas você não faz guerra contra pessoas não deixe o radicalismo político conservador expressado publicamente por meio do bolsonarismo hoje cauterizar você